Ai, ai. Você vai dormir, Rosinha. Vai dormir. Oh, não. Tá dormindo. Vai, dorme, Rosinha. Dorme, dorme. Vai, dorme. Ah, Rosinha. A gente precisa dormir. Faça silêncio, por favor. Por favor, Rosinha. A gente quer dormir. Dorme.
dorme. Rosinha, eu não acredito! Jogando game essa hora? É, Rosinha, você não tá deixando nem a gente dormir. Mas é porque eu não tô conseguindo dormir, irmãzinhas. Tá bom, irmãzinhas. Agora eu vou dormir, tá? Pode dormir, pode dormir. Tive uma ideia. Rosinha, Rosinha. Ah, o que foi? Tive uma ideia. Eu vou ligar para a Rosinha e vou fazer com que ela saia do quarto para deixar nós sozinhos, tá bom? Boa ideia. Alô? Alô, Rosinha? Quem é? Que é a Pepita. Pepita? Você tá com a voz diferente. É que eu tô meio rouca. Ah! Mas o que você quer, Pepita, me ligando uma hora dessas? Rosinha, é que eu tô sem sono, aí eu queria que você viesse aqui pra dormir comigo. Ô, amiga, eu também tô sem sono. Então me espera aí que eu já estou indo, tá bom? Oh, não! Estranho! A Pepita disse que não me ligou. Será que eu tava sonhando? Será que eu tava dormindo e tava sonhando? Ai, eu preciso dormir! Ô, laranjinho! Vermelhinha! Abre a porta! Oh, não! Oh. Oi, Laranjinha, você achou a Rosinha? Ah,
ela tá bem, dormindo com o anjinho. Se inscreve no...